Bonjour, madame. Bonjour. Quero um apartamento pequeno, por favor. Tem que ser silencioso. Tem um ótimo bem em frente ao pátio. A madame quer fazer o favor de assinar seu nome? Merci, madame. Para não incomodá-la, a senhora quer deixar aqui o seu passaporte? Passaporte? Eu acabo de mostrá-lo no aeroporto. Sinto muito, madame, mas é uma regra governamental. Ah. Hoje em dia está ficando bem complicado para se viajar. Merci, madame. S'il vous plaît. Bonjour, madame. Quer mostrar a madame 54? Por aqui, por favor. Algum problema? De maneira alguma. Tudo vai se resolver, eu lhe garanto. Senhora Brown. Obrigada.